E aí, meus amigos, boa noite. Vocês tá bom? Como é que tá as coisas aí? Tudo em ordem? Meus amigos, vim fazer esse vídeo rapidinho aqui pra vocês. Hoje eu tô de folga. Só que amanhã cedo eu já tô no batente de novo. E lá na colheita mecanizada, carregando cana picada pra usina. Amanhã é nosso serviço diário. Amanhã tamo lá. E o que eu vim falar pra vocês aqui agora é uma notícia muito triste, cara, que vem acontecendo aqui no interior de São Paulo, aqui perto da minha cidade. Teve duas queimadas muito forte e destruiu tudo que se vem pra frente. É muito triste, cara. Uma queimada aqui perto da cidade de Novo Horizonte, onde a cana que nós corta na roça pra onde que vai, lá perto da usina, na cidade de Novo Horizonte. Uma queimada bem forte lá mesmo também. E uma queimada mais forte ainda perto da cidade de Franca, no interior de São Paulo também. E meus amigos aí, as pessoas que a gente tem amizade, me mandou as imagens. E eu fiz um vídeo aí para mostrar para vocês o que o fogo faz, o regaço que faz, a destruição que faz. Então, deixar um recado aqui muito importante. Pensa, mas pensa bem antes de colocar fogo em alguma coisa. Esse tempo seco, essa ventania, é uma faisquinha que cair, incendeia a região inteira, entendeu? Então toma muito cuidado aonde colocar fogo, beleza? Um grande abraço aí, vamos preservar o nosso meio ambiente. A coisa já não tá boa, então todo cuidado é pouco. Acompanha aí pra vocês verem. Triste, triste realidade. Aí galera, parada aqui no carreteiro aqui, pegou fogo aqui, ó. Os dois lados da pista aqui, tá pegando por tudo aqui. O fogo tá comendo tudo ainda, moçada. Apagou não. Apagado, tô. Pegou de novo lá. Tá tudo parado lá. Aí tá aqui no posto. Tô aqui ainda. Tô roscado aqui esperando, tá? O fogo vem lambendo tudo lá. Os caras tá falando que queimou casa lá pra trás lá. Pegou de volta o negócio lá. Agora que você pensa que vai apagar, ó. O negócio brota lá de novo, ó. Rapaz do céu, João Paulo, vai pegar fogo lá na oficina, no escritório, tudo, mano. Você é louco, velho. Pulou a pista, beleza? Sentido Franca aí. Não adianta vir pra cá, viu? Tá fechada a pista aí, nós estamos retornando na contramão. Valeu?
frente da usina, tá? Sentido Franca. Tá? Não tá passando nada. Tá pegando fogo aqui, tá perigoso, tá? Se o pessoal estiver vindo pra cá, evita. Pegou fogo daqui, ó. Atravessou a pista, tá pegando pra cá. Beleza? Meus amigos!